Olá, você já está assistindo o Consumidor em Pauta. Esse aqui é um programa de utilidade pública da TVE, que vai ao ar diariamente, de segunda a sexta. A gente sempre está aqui nesse horário para que você acompanhe as coisas que a gente vai esclarecer aqui para vocês. A gente, quando eu digo, é. Eu só leio as perguntas aqui. E o advogado, o professor universitário, qualquer um, responde aqui as, as questões, esclarecendo exatamente o, as coisas que vocês perguntam. Nós hoje vamos tratar de direito imobiliário. Eu já já vou dizer para vocês quem é que participa do programa. Lembrando que e, as perguntas podem ser enviadas para os seguintes endereços: vocês podem mandar para o nosso WhatsApp ou então para a, o nosso e-mail qualquer um deles chega aqui a pergunta e nós vamos responder a todas não tem uma pergunta aqui que fique sem resposta Ela, elas vão atender a todo mundo eu prometi vou, vou responder vou dizer agora quem é que vai participar do programa conosco aqui é, depois de tanto tempo não né? Quem vai participar conosco é o doutor Daniel Escalona. Tudo bem, doutor? Olá, Machado, tudo bem? Tudo na paz sempre, né? Está certo. O doutor Daniel Escalona, que já está já comprometido comigo hoje, vai me dar uma carona, porque eu tenho umas pitanguinhas para dar para o doutor Daniel lá também. Eu já vou colocar os óculos aqui, porque a primeira pergunta, doutor Daniel. É muito grande, mas é de um de um, é, de um telespectador, o Antônio, que quer saber sobre uma pequena área de terra que ele vendeu para uma empresa do ramo imobiliário. Eu já passei a pergunta para o doutor Daniel e ele vai simplesmente responder, porque ele já, já tem a resposta na cabeça. Por favor, doutor Daniel. Bem, Antônio, ah, o seu questionamento diz respeito a uma permuta que você teria feito em agosto de 2022, né, onde a, a, a construtora com quem você fez a permuta assumiu determinadas obrigações, dentre elas o pagamento do imposto de transmissão, né, é, causa-mortes e doação, o ITCD para que você pudesse concluir o teu inventário e assim concluir a permuta inicialmente firmada com a construtora. Você narra na pergunta que a construtora está atrasando este pagamento, né? Então, e pergunta se isso é normal. Não, não é normal se isso foi pactuado entre vocês, entre a construtora e você, naturalmente não é normal. Precisaríamos entender um pouco melhor qual é o contrato? Quais são as exceções que esse contrato pode é, prever né? é, e que possa justificar esse atraso da construtora? Né? Isso não é normal. Normalmente, as construtoras, quando firmam esse tipo de contrato de permuta, elas já são sabedoras das dificuldades que têm com o licenciamento, com a aprovação de projeto, com o lançamento do empreendimento, enfim. Então, é, é, todos esses prazos são previamente calculados. Né? Mas é preciso conhecer, eu precisaria conhecer melhor o teu contrato de permuta para poder te dar uma opinião. Deve haver alguma exceção que justifique esse atraso da construtora. Te recomendo notificar a construtora para constituí-la em mora em relação ao teu contrato, se assim o prever. E aí, sim, depois disso, se for o caso, recorrer ao Judiciário para desfazer o negócio, se não, se não houver o cumprimento por parte da construtora. Né? Mas é preciso conhecer melhor a, a contratação que vocês fizeram. O, o Antônio diz aqui que acho que teria que estar com o um inventário pronto para dar seguimento nas licenças da prefeitura e protocolar o empreendimento. Esse prazo é normal, doutor? E agora, o que devo fazer? Será que estão agindo de má fé? Acho que de má fé não sei também. É difícil a gente atribuir a má fé sem conhecer os detalhes do documento. Né? É, é, em relação ao inventário, o inventário, tecnicamente, é um processo, no caso dele, necessário para que ele possa firmar o contrato definitivo. Né? Percebe-se aí pela narrativa. Que o imóvel sequer estava no nome dele ainda. Né? Ele, ele era um, um beneficiário deste inventário, né? mas não se sabe a legitimidade do seu Antônio para firmar este contrato, então precisaríamos avaliar todo esse cenário. Né? saber também se ele é o único herdeiro, não né? o único beneficiário deste inventário ou se há outros que terão que firmar também este este contrato de permuta, não é? para daí então avaliarmos se a construtora está com alguma inadimplência ou não. até então é difícil a gente opinar, assim. a não ser que ele traga toda a documentação é, e os ferões, né? sim, aí encaminhando aí para a gente é, a gente pode é avaliar. Verdade. Pergunta seguinte é do Valdir, e ele diz: Minha situação é a seguinte. Tenho uma dívida de condomínio que já está em bloqueio judicial. Está sendo cobrado do meu salário, e soube que seria ilegal por ser do salário. Quero acertar. Gostaria de saber como posso renegociar, porém, nas minhas condições judicialmente. Ele pode fazer isso, doutor? Então, machado, de débito de condomínio, né? Ele narra que é, está tendo penhora na conta de salário. O salário, ele é absolutamente impenhorável. Então, assim, é, tem aí uma irregularidade, sim, quanto à penhora, né? É, ele tem a proteção legal do salário lá no artigo 833, inciso 4º do CPC, que diz que o salário é impenhorável, né? Portanto, essa, se está ocorrendo penhora sobre o salário dele, isso, isso é reversível, é possível de se rever. No que tange ao parcelamento, né, ele, é, é, se for uma execução extrajudicial onde ele não embargou, ele poderia, no prazo dos embargos, apresentar uma proposta de pagamento de 30% e o saldo em seis parcelas. Isso a lei faculta ele. Né? Ele tem esse direito de pagar desta forma. Evidentemente que essa regra só vale... É, antes da sentença, não vale para se o processo dele já estiver julgado e sentenciado, essa regra não se aplica,? Né? Mas ele teria numa execução inicialmente direito a depositar 30% do débito e o saldo pagar em seis parcelas. Ele pode fazer isso. Se não o fez, a recomendação é que ele procure a administração do condomínio e busque um parcelamento mais alongado se essa condição não satisfazer a necessidade dele. A dona Cristina, ela mora na, no Lamia, aqui em Porto Alegre. Ela diz assim: ó, assisto todos os dias o seu programa. Muito obrigado, doutor, dona Cristina. É, nós somos seus fãs, então, também. Tá? Há quatro anos vendi a minha casa para um rapaz por 70 mil reais, parcelados em 500 reais por mês. Fiz um contrato de gaveta, só de boca. Onde ficou acertado que se ele atrasasse, tinha que entregar o imóvel. Pagou 48 prestações e aí ficou seis meses sem pagar. Pedi a casa de volta, ele me devolveu, só que agora quero o dinheiro de volta. O dinheiro que ele deu das 48 prestações. É, falei para ele que o dinheiro ficou pelos estragos que fizeram na casa toda que agora estou reformando é, e dívida de água e luz que ele também não pagou que é bem grande gostaria de saber o que fazer diz a dona Cristina então dona Cristina é, houve aí uma uma quebra de contrato por parte do adquirente né então lhe faculta uh, reter um determinado percentual dos valores que foram por ele pagos. Tá? Mas esse percentual é admitido pelo Judiciário e pela legislação entre 10% e, no máximo, 25% do valor que ele pagou. Tá? O restante deve ser devolvido a ele, porque ela não pode ficar com 100% da propriedade e 100% dos valores que ele pagou. Né? É certo. Ela também tem, ela narra que houveram danos no imóvel né, e atrasos em contas de consumo como água, luz, etc, imposto. Né? E, e ela pode sim buscar o ressarcimento disso em ação própria, tá? Ela pode também buscar um entendimento com essa, com essa pessoa e tentar compensar esses, esses impostos que seriam né? essas, essas despesas, taxas, etc que seriam do período em que ele ocupou o imóvel, né? Compensar desse valor e evitar o litígio, né? Mas se não houver o um entendimento, ela terá sim em juízo que devolver parte do valor que recebeu e buscar o ressarcimento desses desses danos que ela sofreu aí em função da ocupação. Ela vai ter que entrar na Justiça para receber, pelo menos, essas contas de luz, de água. Então, Se não houver de... entendimento entre os dois, ela terá de buscar, sim. Isso vai acabar no Judiciário, porque tende é. a ela reter os valores né, e ele buscar o ressarcimento. Então, acaba no Judiciário esse tipo de situação, quando não há consenso. Né? Mas é importante que ela tenha em mente que ela não pode ficar com 100% do valor que foi pago. No máximo, 25%. O restante ela deve devolver. O contrato de aluguel, diz o senhor Carlos Alberto, que é a próxima pergunta aqui. O contrato de aluguel está em meu nome com vigência de janeiro de 2019 a dezembro de 2019 por um ano. Para renovação, diz o contrato, que terá que, que ter a manifestação por escrito. O que não houve? Realizei a informação por escrito e verbal pelo WhatsApp ao proprietário de que não mais iria morar no imóvel, pois ocorreu separação de minha cônjuge e que, que essa estaria é, iria permanecer morando no imóvel. Pela lei do inquilinato diz que todas as responsabilidades passam a ser do cônjuge que permaneceu no imóvel. Ele quer saber se isso procede. A ex-cônjuge permaneceu morando com o consentimento do proprietário e daí, doutor, Daniel. a separação do casal durante a locação, né, Machado? É, bem, Carlos, assim, de fato, o artigo 12 da Lei Locatícia estabelece que na, na é, digamos assim na dissolução é, da união estável, no divórcio na separação consensual ou litigiosa, havendo locação em andamento, a locação prossegue com o cônjuge que permaneceu no imóvel. A lei é muito clara nesse aspecto, está tá, tá previsto lá no artigo 12 da Lei 8.245. Tá? Então a situação dele é tranquila. Se ele não permaneceu no imóvel, a, a ex-companheira permaneceu, ela é a responsável pelo pagamento. Especialmente se o proprietário tiver conhecimento, como ele diz que ele já tem, então não há preocupação para ele. E Mas o contrato passa pelo nome dela, daí ou não? É, deve-se formalizar a sucessão, né? neste caso sim, né? se, não, se ela não fez parte do contrato original, mas aí é uma atribuição do locador, a responsabilidade do locador em formalizar isso. Né? Mas a lei estabelece claramente que no caso de dissolução da união, do casamento. No, em caso de divórcio, é, é, permanecendo um dos cônjuges no imóvel, aquele que permaneceu assume a locação. Doutor Daniel, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas o nosso intervalo aqui é bem rapidinho, é só o tempo do senhor tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. <music> Estamos de volta, o programa é o Consumidor em Pauta e eu hoje estou tratando de direito imobiliário. Tenho o prazer muito grande de estar em, encaminhando as perguntas para o Dr. Daniel Escalona, que está respondendo a todos os questionamentos de vocês. Aqui não fica nenhuma pergunta sem resposta, tá bom? Doutor Daniel, a próxima pergunta é de uma anônima. Ela disse que alugou uma casa, fez um contrato, registramos no cartório, paguei a chave do imóvel, paguei um mês de calção, conforme foi combinado. Coloquei no contrato o dia de depositar o aluguel, que seria 10 de todo mês. Faz cinco dias que eu moro na casa e a proprietária me mandou uma mensagem que eu teria já que pagar o primeiro mês de aluguel mesmo é, mesmo mês que me mudei é, e que paguei a calção. O que tenho que fazer Esqueci de comentar a proprietária depois que fizemos o contrato me falou que por lei é, existente ela quer revisar a casa de três em três meses. E ela quer saber, da dona anônima aqui, se isso existe e se é verdade, doutor. Uhum. Bom, vamos à primeira parte da pergunta da, da nossa anônima. Né? É, cobrança de aluguel antecipada. Cobrança de aluguel antecipada só pode ser efetuada se a locação não prever nenhuma das modalidades de garantia. Né? Ela diz que deu um mês de calção. Então, isso é a garantia locatícia. Portanto, essa proprietária não pode cobrar da senhora antecipadamente o aluguel. A senhora diz que reside no imóvel há cinco dias, portanto, ela estaria cobrando antecipadamente. Claro. Isso é ilegal, não pode. Tá? Então, é, só é possível o locador exigir o pagamento antecipado do aluguel quando não houver nenhuma das garantias previstas na lei. Tá? Como ela tem calção, então essa, essa exigência é ilegal. Quanto a vistoriar o imóvel, é permitido ao locador a vistoria do imóvel, mas não nesta periodicidade que ela aponta de aí de três, três meses. meses né? Então, sim, é, é, o, o locador ele tem o direito de eventualmente entrar no imóvel, avisando previamente o inquilino. Naturalmente, ele não pode simplesmente entrar no imóvel, ele precisa comunicar. Antecipadamente o inquilino que pretende fazer a vistoria né, para aferir as condições em que o imóvel está para ver se continua no mesmo estado em que ele recebeu. Enfim, é um direito do locador, mas não nesta periodicidade. Tá? Não pode ser de 30. Então, uma vez por ano, né, é razoável. A pergunta é do Cristiano. Ele diz o seguinte: sou um dos herdeiros de um imóvel, mas não fizemos o um inventário. Os outros beneficiários não estão nem aí para esse bem, ficando comigo todos os pagamentos de impostos e outros gastos. Faz cinco anos isso. Posso, posso pedir uso capião? Pergunta o Cristiano. Não, Cristiano, assim... É, a princípio você não precisaria nem pedir o uso porque você é herdeiro, né? o uso capião são situações extraordinárias quando o sujeito não tem nenhum documento do imóvel, não tem origem, enfim, não sabe quem é o dono, etc. Então, mas no caso dele, ele se apresenta como herdeiro, portanto não há necessidade. E Além do mais, ele não reúne os requisitos para a ação de uso campeão, né? No caso da, da, da ação de uso capião, extraordinária e ordinária são 10 e 15 anos uhum. né, de posse, e ele narra que está a 5. É né, então ele não tem nem os requisitos para uma ação de uso capião. É, no que diz respeito ao pagamento dos impostos, se ele é herdeiro e está ocupando o imóvel, ele deve pagar sim o IPTU, a água e a luz, isso é natural. Uhum. Quem ocupa, paga. Né. É. Recomenda-se fazer um inventário logo disso, né? Sim, porque vai ter mais complicações. Vai aumentando essa, essa, é essa é confusão verdade. aí, né, Machado? A Dona Eloísa, ela quer saber o seguinte: comprei um apartamento novo que desde o primeiro dia apresentou problema. A construtora diz que vai consertar. Mas nunca aparece. E a dona Eloísa quer saber o que, que ela deve fazer, doutor Daniel. Então, Machado. É, é preciso saber quais são os problemas que tem o apartamento dela, né, Machado? Se ela recebeu as chaves do imóvel e a, a, já na primeira vistoria ela visivelmente é, apontou. É, defeitos no imóvel, né? ela tem um prazo ali de 90 dias para fazer a comunicação. Pelo Código Sim. de Defesa do Consumidor, 90 dias faz a comunicação e a construtora é obrigada a reparar esses, esses, esses vícios aparentes. Né? Agora, se o vício for oculto, né? vamos dizer que ela recebeu o imóvel, estou ah, morando aqui já há dois anos e agora descobri que tem um problema estrutural aqui, que está dando uma rachadura, alguma coisa e tal vícios ocultos, né? É, estes ela tem um prazo maior para fazer a denunciação. Ah, né? O construtor fica responsável por cinco anos e, e nesses casos de vícios ocultos ela tem até 15 anos. Né? 15 são, anos. são cinco para detectar e mais dez para entrar com a ação Poxa, né? vida. De, de, de reparação então assim eu recomenda-se que ela ela diz que a construtora marca e não aparece né recomenda-se formalizar mediante uma notificação extrajudicial para a construtora apontando todos os problemas que ela detectou no imóvel né e exigindo a reparação a construtora tem obrigação sim de fazer se não fizer vai buscar em perdas e danos na ação judicial tem mais um anônimo aqui ó emprestei durante muito tempo a minha vaga de garagem para um vizinho. Agora quero vender o imóvel e ele não quer tirar o carro dele da área. Diz que agora é dele, é, pois é quem está usando há muito tempo. O que posso fazer? Já perdi o negócio, pois ele aparece na hora e diz que a vaga é dele. É dele ou não é dele? O amigo da onça. É um o amigo, né? amigo da onça. Esse é o legítimo amigo da onça. Se beneficiou pelo empréstimo e agora diz que é dono. Claro. Muito bem. Bem, é preciso primeiro entender se essa, se essa vaga de garagem ela possui uma matrícula autônoma ou se ela tem alguma vinculação com a unidade habitacional no condomínio. Né? Muitas vezes a, a vaga de garagem ela não está matriculada no registro de imóveis, não existe uma, uma matrícula específica da vaga de garagem, mas por convenção ela pertence à unidade habitacional. Então vamos lá: vaga 15, apartamento 1. 16, apartamento 2. Se isso estiver previsto na convenção, este vizinho aí é, que está se agigantando, digamos assim, sobre a vaga dele não terá direito. Ele vai poder comercializar a unidade habitacional dele, vai vender o apartamento dele com a vaga de garagem e esse vizinho vai ter que desocupar, não tenha dúvida. Tá? Agora é preciso entender é, como é que é a situação registral desta vaga. Né? É Se for aqueles condomínios irregulares, onde é, é uma vaga por ordem de chegada, etc., uhum. sem nenhuma vinculação à unidade habitacional, ele realmente não tem uma vaga. Né? Então, é eu preciso certo. entender isso. A dona Carmen, olha o que diz a dona Carmen. Aluguei um imóvel direto e agora descobri que o locatário sublocou o apartamento. Não houve atrasos no pagamento, mas não foi para as pessoas que estão lá que eu aluguei. O locatário poderia ter feito isso? Posso pedir que desocupem um apartamento? Pergunta a dona Carmen. Pode sim, se ela não teve conhecimento da sublocação, há uma infração contratual aí por parte do locatário primitivo. A sublocação, ela só é permitida com o consentimento do locador, com o consentimento. Se não houver o consentimento do locador, ela é infração contratual, pode ser é, o contrato ser, ser cancelado né, e ser, consequentemente, promovido a ação de despejo. Não, não, não tem como. É, sublocou? 90% dos contratos de locação, eles já prevêem a, a, a proibição da sublocação. Uhum. Né? Mas vamos supor que o contrato dela não tem essa previsão expressa. A lei também, lá no artigo 13 da Lei de Locações, ela é muito clara que a sublocação só é, é válida se houver o conhecimento e o consentimento do locador. Se não houver o conhecimento e o consentimento do locador, a sublocação é ilegal. Tá Portanto, pode ser movida a ação de despejo. Pode rescindir o contrato e despejar essa pessoa. Dr. Daniel, vou lhe fazer a última pergunta da dona Luísa e eu vou lhe pedir só o seguinte: eu vou lhe dar um minuto para resposta, tá bom? É a tempo que não acaba mais. No meu condomínio existem vários PETs. Sou síndica e encaminhei o comunicado de que, na área como comum do prédio, não será permitido fazer de banheiro dos bichinhos. É, vira e mexe, encontro cascas nessa área. É, o que posso fazer para que isso pare? Ela diz: encontro cacas nessa área, tá bom? <laughs> o que posso fazer para que isso é, pare? Pergunta a dona Luísa, um minuto. Então, Machado, os, os, os pets hoje já são partes da nossa é, vida, é. né? E, e, e a gente tem que entender, quem, quem tem o seu PET, ele tem que entender que alguns, alguns regulamentos precisam ser observados. Né? Então, veja, ela é síndica do prédio, né? ela pode perfeitamente identificar o, o, o infrator por câmeras, por imagens, ou, ou flagrante mesmo, né? e a, imputar multa, né? multa uhum. para essa infração, se houver reincidência pode dobrar esta multa, importante ela saber só que essa multa não pode nunca jamais passar a cinco vezes o valor da cota condominial é né certo. mas ela pode sim atribuir tantas quantas forem necessárias é, em função disso pode multá-lo chegamos ao final de mais um consumidor em pauta que hoje tratou de direito imobiliário conversei aqui com o dr daniel escalona que esclareceu a todos vocês sobre as dúvidas que vocês têm a todos lembrando que amanhã eu estarei de volta aqui para apresentar mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês muito obrigado e até lá.